Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 19 de outubro. Está começando agora mais uma edição do programa Conecta. Eu sou Deluana Bus e comigo está meu colega jornalista Marcelo Espinosa. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Deluana. E a gente já começa falando da reunião da Comissão de Constituição e Justiça, que foi realizada hoje no período da manhã, com a análise de uma série de projetos, né, Marcelo? O que você destacaria dessa reunião de hoje de manhã? Tivemos análise de um projeto do governo do estado que trata do benefício de gestação múltipla. Esse benefício é uma assistência financeira paga pelo governo para famílias carentes que tenham no seu meio algum caso de gestação múltipla, ou seja, uma gravidez que resultou em 3 ou mais crianças. Esse benefício já existe, mas o governo quer, com esse projeto, ampliar a idade máxima de que o beneficiário pode receber esse benefício, que é atualmente em 12 anos, o governo quer passar para 18 anos. Isso deve gerar um impacto na folha, nos cofres do Estado, de mais ou menos R$ 2.300.000. Esse número de beneficiários aumentaria aí cerca de 100, atualmente são 300 e pouco, passaria para quase 400, para mais de 900, e causaria um impacto pequeno nos cofres do Estado, porém muito significativo para as famílias carentes. Com certeza. E esse projeto ele continua tramitando agora, né, Marcelo? Segue para a Comissão de Finanças e também vai passar na Comissão de Direitos Humanos. A gente viu que durante essa reunião da Comissão de Constituição e Justiça, os deputados também analisaram uma mensagem de veto total encaminhada pelo governo do Estado a um projeto de autoria do deputado Gessé Lopes, se não me engano, né, que reconhece as atividades dos setores de feiras e eventos como essenciais aqui em Santa Catarina. Como é que resultou a análise dessa mensagem de veto, Marcelo? Pois é, o governador vetou, argumentando inconstitucionalidade, mas o relator da matéria, o deputado João Amin, entendeu que o veto pode ser, sim, derrubado, pode ser rejeitado, ou seja, é um projeto que foi aprovado pela Assembleia e que o governador não concordou. A recomendação da CCJ, portanto, com a decisão desta manhã, é de que esse veto seja derrubado, seja rejeitado, mas essa decisão final compete ao plenário. Esse veto virá para o plenário para ser deliberado. Outro projeto que foi analisado aí sobre a relatoria da deputada Ana Campagnolo é um referente a uma proposta que institui boas práticas de transparência em contratações públicas aqui em Santa Catarina. É um projeto da deputada Paulinha, né, Marcelo? Isso, também tivemos um projeto que trata do transporte de animais domésticos de pequeno porte em ônibus, veículos leves sobre trilhos, que são os VLTs, metrôs e trem. O objetivo é permitir que esses animais, de pequeno porte, evidentemente, possam ser transportados nesses veículos. Hoje não há nenhuma regulamentação nesse sentido. A gente sabe que quem tem cão guia, né, que é aquele cão usado por cegos, pode entrar, mas quem tem, de repente, um animal pequeno, não tem aí uma segurança jurídica. Esse projeto garante essa segurança. É um projeto que ainda está em tramitação aqui na Assembleia. Inclusive, no momento em que a pessoa precisa realmente, né, tá com algum problema com um animal, precisa levar para algum atendimento de saúde, exatamente, facilitaria nesse momento, né? E a comissão também analisou alguns projetos encaminhados pelo governo referentes à pandemia ainda, né, Marcelo? São propostas, Deluana, que na realidade prorrogam prazos relativos à pandemia. O Estado está trabalhando agora com a possibilidade do fim da pandemia ocorrer 31 de dezembro deste ano. Até então era 30 de setembro. Como existem algumas medidas provisórias, algumas leis que estavam com prazos de 30 de setembro, o governo mandou medidas provisórias passando esse prazo para 31 de dezembro. E a Assembleia está apreciando esses projetos. Basicamente, para manter leitos em hospitais, para pagar a gratificação que está sendo paga aos servidores da saúde que estão na linha de frente ao combate ao Covid. E apesar dos números terem melhorado muito, né, Deluana, a gente vê a redução de internações, de mortes, ainda o Estado mantém, pelo menos até 31 de dezembro, essa política voltada à questão do combate à pandemia. Outra questão que aconteceu aqui de manhã, né, agora passando da Comissão de Constituição e Justiça, além dessa reunião, também tivemos aqui na Assembleia a instalação de uma comissão mista referente aos reajustes para os servidores públicos aqui do Estado, né, Marcelo? Durante essa reunião, que foi realizada na manhã de hoje, foi definido quem vai ser o presidente e o vice-presidente dessa comissão. Pois é, o deputado Milton Obos foi escolhido para presidir essa comissão. Ele será assessorado na vice-presidência pelo deputado Valnei Weber, do MDB. Essa comissão vai ter a função única de avaliar de forma conjunta todos os projetos que vierem para a Assembleia relativos a reajustes salariais para o funcionalismo público.
seja polícia militar, polícia civil, professores, saúde, Instituto do Meio Ambiente, e a gente tem a expectativa de que novos projetos com reajuste para o funcionalismo cheguem nas próximas semanas aqui para a Assembleia. E essa comissão, para dar um trâmite mais rápido, mais célere, mais objetivo, é quem vai analisar esses projetos, até porque eles precisam ser aprovados até o final do ano para poder surtir efeito a partir de 1º de janeiro. Inclusive, essa comissão é uma comissão importante que conta com a participação de vários presidentes de comissões permanentes aqui da casa, né, Marcelo? Exatamente. O intuito é que você tenha membros de várias comissões para dar uma força maior para essa comissão única, porque isso aí permite com que sejam vários aspectos analisados na matéria em uma única comissão. Não é apenas a questão da legalidade ou do impacto financeiro, é também a questão do mérito. Por isso, uma comissão mista com vários integrantes de outras comissões. Inclusive, a gente viu durante essa reunião da comissão que já no final da reunião de instalação, os deputados foram convidados, né, intimados a participar de uma entrega de um projeto do governo do Estado aqui na Assembleia Legislativa, já referente à descompactação da tabela salarial do magistério aqui no Estado, né, que aconteceu hoje de manhã. A gente tem até algumas imagens para mostrar como é que foi essa entrega. Ocorreu hoje de manhã e agora o projeto então começa a tramitar aqui na casa, Marcelo. Isso, nós tivemos a presença de 3 secretários de Estado, administração, Jorge Tasca, do secretário Vampiro da Educação e também do secretário da Casa Civil, Heron Giordini. Basicamente, esse projeto faz a tal da descompactação da tabela de vencimento do magistério. O que significa isso? A tabela hoje, da forma como ela ocorre, é quem entra na carreira e quem está no fim da carreira, a diferença entre o salarial é muito pequena. Então, por isso que você fala que a tabela está achatada, porque quem começa na carreira está ganhando quase o mesmo quem está no final da carreira. Depois de muitos anos de trabalho. Depois de muitos anos de trabalho e de qualificação. Sim. O objetivo, segundo o Estado, com esse projeto, com essa nova tabela, esse novo plano de carreira, é valorizar os professores que fazem especialização. Uma especialização simples ou mesmo um mestrado, um doutorado. Com isso, hoje, por exemplo, o professor que tem doutorado ganha mais ou menos R$7.000. Aliás, quem está no fim da carreira. Esse salário pode chegar a R$11.000. É uma quantidade pequena ainda de professores que vai ser beneficiada com isso. Mas qual é o intuito do Estado também ao oferecer um salário bem melhor, para quem tem doutorado? É justamente para que essas pessoas, esses professores, se qualifiquem mais, né, e possam oferecer aí um ensino melhor ainda para os alunos que frequentam a rede pública estadual de Santa Catarina. O projeto chegou hoje, foi entregue hoje, ele deve começar a tramitar entre hoje e amanhã, e nós vamos trazer os detalhes dele à medida que a gente for ler, porque é um projeto extenso, tem muitos detalhes. Com certeza, na TVA ou na Agência L, a gente vai trazer mais informações sobre ele. E com certeza essa comissão mista também vai acompanhar, né? Exatamente. É o objetivo dessa comissão justamente é tratar desse plano de carreira e de outros. Já temos projeto da segurança pública que está em tramitação. O Instituto do Meio Ambiente deve chegar em breve aqui na Assembleia. Também a saúde deve ser beneficiada. Enfim, várias categorias do funcionalismo público serão beneficiadas com o reajuste. Tudo isso, então, você pode acompanhar aqui nos canais de comunicação da Assembleia Legislativa e também nas nossas redes sociais. E aí agora eu converso justamente com o Lucas Diniz, que está representando as redes sociais aqui da casa hoje. Lucas, boa tarde. Quais são os destaques que você tem aí para a gente? Tudo bem. Oi, Deluana. Oi, Marcelo. Então, hoje a gente fica com a deputada na rede, que é, no caso, aí a Ada de Luca. A Ada de Luca fez uma postagem nas redes sociais dela a respeito aí do fato de ela estar assumindo a relatoria da comissão mista que vai analisar aí a desestatização dos portos de Imbituba, São Francisco do Sul e Laguna. Então, uma posição bem importante aí que a Ada está assumindo. Ela fez uma postagem sobre isso. Se você quiser conferir a postagem ou saber um pouco mais sobre o trabalho da deputada Ada, o Instagram dela é @adafaracodeluca. Já o nosso destaque aqui vai para mais um episódio do E aí Sabia Dessa, que é um programa aí com uma linguagem diferente que conta um pouco sobre os projetos que começaram na Alesc e viraram lei. Nesse dessa semana aí, foi o da diferenciação de planos de clientes antigos e clientes novos, que não pode existir aí nas empresas, no caso de internet, de TV por assinatura, etc. Se você quiser conferir, o episódio é bem interessante. O nosso Instagram é @assembleiasc. E é isso aí. Ok,
Lucas, muito obrigada pela sua participação. E a gente continua falando agora do que aconteceu aqui no Parlamento na manhã de hoje. E além de tudo isso que a gente já falou, também teve uma reunião conjunta das comissões de Turismo e de Economia, onde foi apresentado um projeto sobre inserção de veículos elétricos na frota do Estado, é isso? Na frota pública estadual. Isso é um projeto desenvolvido pelo Instituto Federal de Santa Catarina, o IFSC, um professor, é o professor Adriano Bresolin. Ele desenvolve juntamente com o James Silveira esse trabalho para tentar inserir na frota de veículos oficiais do Poder Público Estadual, incluindo a Assembleia, a Tribunal de Justiça, veículos elétricos, que, aliás, dizem, né, o pessoal fala que é a tendência. Na Europa isso está bem mais avançado, existe a possibilidade, inclusive, de que daqui a alguns anos nós não tenhamos mais carros com motor a combustão, gasolina, diesel, álcool. E o objetivo é fazer com que, aos poucos, esses veículos elétricos sejam inseridos na frota. A Assembleia, inclusive, está participando desse projeto e que ainda é bem embrionário, né? Uma fase de teste, mas é um começo aí para algo que deve ser tendência no futuro. Marcelo, vamos falar um pouco agora sobre a programação de hoje à tarde. A gente sabe que daqui a pouco começa mais uma sessão ordinária aqui e às 16 horas, como sempre, a gente tem a ordem do dia, né? Algum destaque para hoje? A gente já sabe como é que vai ser? Salvo se houver algum projeto extra-pauta, né? Um projeto que não está inicialmente na ordem do dia, porque no momento a gente tem apenas dois projetos que tratam de utilidade pública. São projetos aí que têm sua importância, evidentemente, pela questão da legalidade, mas não tem tanto impacto assim para as pessoas. O que nós vamos ter daqui a pouquinho, né, aliás, está tendo agora, é uma reunião, está prevista uma reunião da Comissão de Transportes, né, que inclusive está realizando, vai propor uma audiência pública para discutir o projeto de lei complementar 8/2021 da deputada Paulinha, que trata da criação da região metropolitana de Joinville. É um projeto que mobiliza aquela região do norte do estado, porque quando você transforma um conglomerado de municípios em uma região metropolitana, você abre novas perspectivas de acesso a recursos, principalmente para a área de mobilidade urbana, que hoje é um problema geral em várias cidades aqui do estado. Com certeza. E outra reunião que a gente vai ter hoje, mais para o final da tarde daí, né, Marcelo? Às 5h30, é uma comissão mista que discute também plano de cargos e salários da Polícia Militar e dos Bombeiros. Isso, nós temos esse trabalho dessa comissão, que já foi iniciado, é uma comissão que também está de olho na questão de um plano de carreira mais vantajoso, mais interessante para a carreira militar no Estado, aí incluindo polícia e bombeiros. E nessa reunião vai ser discutido um novo requerimento solicitando que os comandos da PM e do Corpo de Bombeiros enviem a minuta do novo plano para os praças, e também a discussão e votação de um requerimento que vai ser enviado para entidades, associações que representam esses profissionais, solicitando que essas entidades se manifestem qual é a posição delas a respeito do novo plano de carreira dos praças. Né? É bom deixar bem claro, isso aqui é focado nos praças, né? Não inclui os oficiais. Ok. Isso é a programação de hoje, então, né, Marcelo? Agora vamos falar um pouquinho sobre a programação que a gente tem para amanhã. A gente, inclusive, tem uma agenda para quarta-feira, falando da programação. E a gente sabe, então, que amanhã, quarta-feira, né, às 9 horas, teremos, então, a reunião da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. E também, às 9 horas, uma reunião da Comissão de Saúde. Um pouquinho depois, às 10h30, reunião da Comissão de Finanças e Tributação, que sempre acontece nesse dia e horário, né, Marcelo? Às 13 horas, reunião da Comissão de Pesca e Aquicultura. Às 2 da tarde, então, a sessão ordinária. E às 6 da tarde, já quase noitezinha, audiência pública sobre a importância da intervenção especializada de fonoaudiologia e terapia ocupacional para pessoas com deficiência e a falta desses profissionais nas instituições especializadas. E na quinta-feira, dia 21 de outubro, de manhã às 9 horas, temos a sessão ordinária e a partir das 4 horas da tarde, um seminário virtual estadual alusivo ao mês do idoso. Lembrando, Deluana, que ontem nós tivemos uma audiência pública, ontem à noite, aqui na Assembleia, no plenário do deputado Osni Regis, que tratou do fechamento do Centro Universitário Municipal de São José, que é uma instituição de ensino superior mantida com recursos da Prefeitura de São José, aqui na Grande Florianópolis, que hoje mantém 4 cursos de graduação com aproximadamente 900 alunos. Em agosto, a Prefeitura anunciou o fechamento dessa instituição, seu descredenciamento junto ao Ministério da Educação. Por quê? Seguindo, segundo a Prefeitura, a recomendação do Ministério Público, que exigiu uma série de providências
como, por exemplo, a constituição de mais cursos de graduação e também que, ao invés de utilizar dinheiro do município para o ensino superior, esse dinheiro deveria ser destinado para ensino fundamental e infantil, que, do ponto de vista constitucional, é atribuição dos municípios. A audiência reuniu professores, alunos, vereadores da cidade de São José e foi deixado claro durante esse encontro da necessidade de manter em funcionamento essa instituição, que é mantida com dinheiro público do contribuinte de São José e que tem um papel social muito importante, porque 70% das vagas desse centro universitário são destinadas exclusivamente para alunos, não só de São José, mas da Grande Florianópolis, que vêm da escola pública, né? E são pessoas, em geral, com uma renda mais baixa. Infelizmente, a Prefeitura de São José e o Ministério Público não encaminharam representante para a Assembleia, para a audiência, mas esse é um assunto que a Assembleia vai continuar discutindo, porque existe essa possibilidade, são quase 1.000 alunos afetados pelo fechamento dessa instituição. Então, como o Marcelo falou, né, a Assembleia vai continuar acompanhando esse assunto, que inclusive pode ser acompanhado mais detalhes nas nossas redes sociais e também na Agência L, né, Marcelo? Agência L, TVA, o Rádio AL, enfim, os veículos de comunicação da Assembleia Legislativa. Daqui a pouco começa, então, a sessão ordinária aqui na Assembleia Legislativa, que vai ter transmissão ao vivo. Você pode acompanhar e, por enquanto, é isso. Uma boa tarde para vocês e até a próxima edição do Conecta.